A senhora tem 100 anos. Agora está aqui. Em que mês é que a senhora nasceu? Dia 15 de maio. Epá, que engraçado. Faz agora em maio. A senhora pode-me dar a receita do seu medicamento para conseguir chegar lá? Isso é o que toda a gente pergunta. Toma comprimidos. Nunca tive uma dor de cabeça. Mas nunca teve uma dor de cabeça. Como é que a senhora se chama? Maria Cota. Maria Cota, é? Ah, que engraçado. É mesmo aqui do Bolinho, não é? Natural. O que é que a senhora fazia? Era demais de quê? Eu também devia ter sido demais. No meio tempo. No meio tempo, mas se deu água. É isso aí. Agora é gestora do lar. Agora é mais moderno. Que maravilha, pá. 100 anos. Ainda consegue andar com as suas pernas e tudo. Ela quer mostrar as pernas, pronto, está a ser. Olha, ainda tem uma roda perna. É verdade. Ei, pá, que interessante. 100 anos. Fez agora em maio. Para o ano é 101. E conheci um senhor que era o seu Costa das Baterias, que tinha faleceu com 105 ou 104 anos. Ainda cheguei a falar com ele com 102 anos. É uma coisa impressionante. Já não há desta fibra, isto é fibra de vidro, não é? Tem gente que estão acamados, outros que... É verdade, é verdade. Mas é que ainda é normal. É isso aqui, a senhora arranjou uma cama que não presta para nada, por isso é que ainda está fora dela. É verdade. Ai, que maravilha. Está aí que respeitar. Boa tarde, senhor. Uma maravilha.